Porque ali é como se fosse um ente querido nosso. O enfeite, né? É uma parte mais. Quer dizer, é uma alegoria, né? Ali é o couro do boi ou do cabrito, que já foi vivo. Ali é uma madeira, que já foi uma árvore, que já foi vivo. Os olhos que tá me vendo, esse ouvido que tá me escutando, quem fala desse terreiro é de acabar chorando. Pois é.